Este Mundial de Rússia 2018 está dando muito de que hablar e Y no solo por los goles, sino por los autogoles que se estão metendo algo nos conductores de TV Azteca. Ácido dos semanas foi o comentarista Luiz Roberto Alves Zague, esposo de la periodista Paola Rojas, quem em si riso viral em redes sociais por um vídeo em que aparece mostrando su membro, pero ahora e su companheira, Paty Lopes de Lacerda, del programa Los Protagonistas, que incendió las redes ao difundir fotos y vídeos de ela em situações muito comprometedoras. Uma persona cercana a la televisora nos diz que todo está aqui ad PRMRO fue Zag e Y ahora com lo de Paty de Assi diz a toalha a bronca é en Azteca, por lo de sus fotos, Assis. Paty sempre rácido sexy. É o problema es que la televisora no se explica como es que se estão filtrando vídeos Y fotos tem fuertes porque se derram super mal parada a la empresa. Pero que é comentando, altos mandos organizaram esse dia una junta a las 4 de la tarde, 12 de la noite em Rússia, Y le hablaron fuertemente para que le diera una explicación, que se sabia de donde salieron, quien dio a conocer ese material. De último momento nos enteramos que é o comentarista, quien também forma parte del programa Los Protagonistas, foi despedido. Entere-te de todos os detalhes em nuestra edição impresa 1120 Y ao descargar la edição digital enriquecida em nuestra app TV Notas da CLIC de acordo com o sistema operativo de tu dispositivo móvel e usuários Android Google Play e usuários iOS App Store.